Bom dia, galerinha do canal Jubané ED. E aí, família, tudo jóia? Vim trazer para vocês aqui a localização do Xur nos dias 18, 19 e 20 de novembro, galera. Então vamos lá curtir aqui a localização do Xur nessa sexta-feira. Vem aqui para o Recife aqui, ó, toca para direita aqui, galerinha. E vamos conferir o que o Xur trouxe aqui. Vamos lá, vamos olhar o que o Xur trouxe hoje. Vamos lá. Hoje nosso amigão Xur trouxe engrama clássico, guerreiro eterno, titã, muito joia, radar de cabeças dura, caçador, o radar permanece visível ao mirar com armas principais, legal. As máquinas impossíveis, arcano, concede tormenta muito top. E a excelente regime Surus fuzil automático. Quem ainda não pegou ela, recomendo experimentar, que ela é muito boa, galera. Muito boa mesmo. Aqui eles trouxeram hoje risco de choque, o ornamento da arma Supercélula Zalo e Nascida em Fogo, aparência do uivo do jovem lobo. E aqui as coisinhas de sempre que o Xur traz, galera. Beleza? Isso que o Juba Nerd queria trazer para vocês aqui hoje, aqui a localização do Xur nessa sexta-feira, dia 18. Para amanhã, dia 19, e para domingo até as 6 horas da manhã, que é dia 20, até as 7 horas da manhã, desculpa, é onde nosso amigão Xur vai estar. Beleza, galera? Isso que o Juba Nerd queria trazer, fica todo mundo com Deus, um ótimo dia para todo mundo, e daqui a pouco a gente se cruza no Dash, beleza, galerinha? Corre aqui pro Xur, compra as coisas que vocês têm que comprar e vamos arrebentar no Dash de hoje, beleza? Deixe seu like, se não é inscrito, se inscreva no canal e tamo junto, galerinha. Beijo no coração, fica todo mundo com Deus e fui!